So I'll say about that 499. Eba kako sa nazo. Mang reason. Ay, man, it's a cara aqui tinha na cabeça. Vem cá, estou. Já vai estar um. On ne sait pas les formats comme cadeau que me dit le dîner. So I don't know what I'm saying.
Monster. Daga, dollar amigo. E nem a funcionar, não paga tenha vindo que tá. Só que tá com na pior. Só? Olha lá, cara. Ok, ok, bebê, qual o que vem na mão dele? Eu não sei se você vai fazer isso. Come down, point of four. I make it easier. Eh? Five cartons. Okay. What am I going to do? Whatever. So I want to sit down. Okay, wait. Okay. I'm going to go to the house. Só um pouquinho de cara aqui, tá? Olha lá. Eu não sei se você está fazendo isso. Have a nice day, sir.